barragem abriu hoje, ó. Vai, carteira. Me ajuda. Rapaz. Espera. Três pinta. Volta pra vida, meu querido. Você carrega o ovo debaixo da perna, né? É o bicho mesmo, hein? Porcão bonito aqui no Paranazão. Enroscou, enroscou. Não quer sair do enrosco. Ô, rapaz. Carteira. Ai, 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 meu dedo. Vai, porco, vai. Hoje é o dia de vergar vara. Ó o varão, ó o varão. O varão tá envergando a 1000 por hora. Pera aí, carteira. Isso aí. Xaximi na pedra, ó. Ó, ó. Opa, opa. Rapaz, esse aqui tá brabo, hein? Ó. Ixi. Bicho nervoso, rapaz. Bicho nervoso. Olha aí, ó. Eita. Calma, bicho. Calma. Olha aí, ó. Esse tá nervoso, hein? Esse aqui tá o bicho mesmo. Paranazão hoje tá atacando o bicho brabo. Rapaz. Eita, bicho brabo. Pegar peixe, pega, mas tem que enfrentar a chuva também, viu? Já quebrou a vara, já remendei, já quebrou, já remendei de novo. Aí, ó. Aí, pessoal, aí, ó. Não é mentira de pescador, não, ó. Quebrou a vara e o peixe escapou. É só jogar, já cai na boca dele, olha lá, ó. Já tá na isca. Aí o porcão, que bonito. Porcão bonito aqui no Paranazão. Aí o bicho aí, ó. Isto. Olha o bicho aí, ó. Seis horas da manhã com chuva. Pegou muito peixe. Mas pegar peixe, pega. Mas aí tem que enfrentar a chuva também, entendeu? Foi embora, foi embora, foi embora. Ó, meu amigo aqui, ó. Pegou uns porquinhos. Já descamou aí. Já descamou, cara? Já. Já. Descamou. Hoje tá o bicho pra pegar peixe aqui, viu? Hoje tá o bicho aqui no Paranazão pra pegar peixe, ó. É um atrás do outro. Já teve vara quebrada aqui hoje no sabadão. Muito. Aê, carteira! Esse lugar aqui é o lugar do peixe, ó. Pegou, viu? Bom, viu? Hoje eu tô pescando com meu amigo carteiro aqui, ó. No Paranazão. Meu amigo Vardomir não pode vir. E ó, aqui, ó, o bicho aqui, ó. Piau, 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 piau. Três pinta, bonito. Vem um pessoal hoje de Presidente Prudente visitar a gente aqui, ó. Fazer a soltura desse piau lá pro pessoal de Presidente Prudente. Isso daí é coisa bonita. Esse piau aqui no Rio Paraná é o piau Três Pinta. Volta pra vida, meu querido. Vai. Vou embora. Olha que brabeza, rapaz. É aqui no Paranazão que o bicho pega. É aqui no Paranazão. Olha a barragem aí, ó. As comportas abertas, ó. Tá brabo, hein? Tá brabo, bicho brabo. Aí, ó. A imagem das comportas abertas ao fundo. Olha lá o bicho lá.
Hoje já teve vara quebrada. Pegou, pegou, ó. É um atrás do outro. Já teve vara quebrada aqui hoje no sabadão. Muito peixe no Paraná hoje, hein? Muito peixe aqui no Paraná. Eita, já remendei a vara duas, três vezes já hoje. 5:30 da madrugada aqui no Rio Paranazão. Vou filmar essa árvore aqui, ó. Olha o tanto que enche esse rio, ó. Olha lá onde tá a farinha seca lá, ó. Já tá dentro d'água. Até o olho dele é rajado. Pegou, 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 pegou. Ó, ó, opa. Olha aí, rapaz. Fez a varinha beber água. Fez a varinha beber água aqui no Paranazão, rapaz. É muito peixe, é muito peixe, é muito peixe. Ó. Tá brabo ainda, tá brigando, tá brigando. Tá brigando. É, rapaz. Chegamos aqui no Rio Paraná. Essas luzes aí que vocês estão vendo é da barragem. As comportas estão abertas. Tá nublado hoje, já amanheceu chovendo. Deixa eu filmar o bicho aí. Pegou outro. Ó, acabou. Outro porco aí, ó. Ô, bicho bravo. Aí, ó. Opa, olha aí, rapaz. Vinho. Acabou. Calma, rapaz. Calma, rapaz. Calma, rapaz. Aí que eu achei aqui, ó. Opa! Opa! Aí, ó. Olha o bicho aí, ó. Tá aí, ó. Mais um aqui no Paranazão. Opa! Aí. Isto. É aqui que tem um bicho bruto. Tem muito, hein? Eita! Olha aí, ó. Tava aqui, ó, na pedra. Tava aqui na pedra aqui, ó. Mais um, mais um, mais um. Opa, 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 ó. Eita! Eita, esse aqui tá nervoso, hein? Mais um aqui, já é o terceiro, quarto e o quinto peixe já. Tá pegando muito aqui hoje. Olha lá, ó. Eita, bicho brabo. Oh! Pegou e tá bravo. Porco, tamanho do porco. Tamanho do porco. Olha o porco na pedra aí, ó. Olha, pessoal. Parece que ele carrega o ovo debaixo da perna. Ah, é pra ser ovo mesmo, ó. Tem ovo pra todo lugar aqui, ó. Ó. Ele carrega o ovo aqui, ó. Deve ser fêmea, né?
Olha o tanto de ovo. E mais aqui, ó. Tá cheio de ovo aqui, rapaz. Que interessante, hein? Eita, bicho brabo. Olha ele aí, ó. Brabo, brabo. Mais um porcão aqui na pedra. Aí o bicho aí. Eita, rapaz. Olha o tamanho do porco. Porco gigante aqui no Paranazão. É pra vida. Vai, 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 vai. Ó, vai. Ah, vai. Opa. Tem muito, tem muito, tem muito. Quando tem muito, rapaz. Quando tem muito peixe, tem muito. Pegou, ó, ó. Vixe, rapaz. Pegou e tá muito bravo. Ih, sabadão, velho, bom de peixe hoje, hein, rapaz. Hoje tá o bicho, hein, rapaz. Ó. É uma vara envergando atrás da outra. Eita. O bichinho hoje tá nervoso. Bicho aí, ó. No meio da pedra aí, ó. Aí. Aqui no meio da pedra aqui, ó. Tá quieto. Ó. Vai, bicho. Isso é esquisito, hein, rapaz. Ó. É aqui, ó. Aqui na barragem. É aqui na barragem hoje que vai ser a pescaria. É aqui na barragem hoje que nós estamos pescando. Do lado lá, estado de São Paulo. E aqui, terra do Mato Grosso do Sul, ó. E olha só o que, que a gente vai preparar aqui hoje, ó. Aí, ó. Vamos preparar um sashimi. Sashimi aqui no Mato Grosso do Sul. Com direito a um tereré. Vamos tomar um tererézinho aqui. Ô, rapaz, chega e estourou aqui, ó. Garrafa d'água. Aí, ó. Tomar um tererézinho. Comemoração aos nossos amigos aqui do Mato Grosso do Sul. Já tá na isca, já tá na isca lá, ó. Esquisito, rapaz. Aí. Vai embora, vai embora, vai embora. Tá em cima do meu molinete. Vai embora, bicho. Vai embora, bicho. Vai embora, bicho. Vai embora, bicho. E já já vai sair um sashimi aí pra nós aí, beleza? É isso aí. Meu amigo tá ali pescando ali tranquilo, ó. Cabe na palma da mão. Mais uma aqui no Paranazão. Tem bastante delas. Olha aí. Vamos fazer a soltura dela aqui. Fazer a soltura pro canal JR Suas Pescarias. Vamos dar uma olhadinha na carinha dela. Oh, bicho louco. Olha aí. Aí, pessoal, já tirei o filé do porquinho. Agora eu vou retalhar ele. Eu vou tirar o sashimi, não vou tirar o couro. Vou ir cortando e deixando o couro mesmo. Certo? Não precisa tirar o couro para fazer sashimi. A gente não vai aproveitar o couro.
Chega. Não, na boa. Tirar a costelinha dele. E agora aqui, ó. Tira no próprio couro, sabe, o sashimi? Aí deixa só o couro para trás do bicho. Bom. Ok. Aí, ó. Aí, pessoal, já tá pronto o sashimi, ó. Eu tiro essa parte da faca. Tá pronto o sashimi, pessoal. Cebola, limão, gengibre. E agora a gente vai colocar o shoyu. O shoyu já tem sal, viu, pessoal? Aí, ó. O sashimi tá pronto, pessoal. Não trouxemos garfo, nada também improvisado aí. Sashimi na pedra, hein? Né, carteira? Sim. Foi embora, foi embora, foi embora. Quem nunca comeu sashimi na pedra, vai ser aqui hoje, ó. É isso aí. Vamos tomar mais um tererézinho aqui do Mato Grosso do Sul. Ó o bicho aí, ó. Vai, bicho. Vai pra vida, bicho. Aí. Ô, bicho louco. Vai. Mais um porco aqui. Porco na pedra. Porco na pedra. E aí, profissional, beleza? Aí, ó. Diz que pesca, hein? Vamos ver. Pessoal, aqui na barragem, hoje, tá pegando muito peixe. Então, o que que eu fiz? Então, pessoal, o que que eu fiz? Ó, essa vara aqui é de 6 metros. E eu coloquei, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 anzol. Ah, vou colocar agora aqui, vou iscar a massinha aqui, ó. E vamos ver se pega alguma coisa, tá? Pera aí. Segura aqui, carteira. Varona de 6 metros pegou, viu? 13 anzol. Parece que já vem um tucunaré ali, vai. Vamos ver. Ô, louco, bicho. 2 anzol, não veio nada. Ixi, rapaz. Que é isso? Ó o varão, ó o varão. O varão tá envergando a 1000 por hora. Pera aí, carteira. Pera aí, vamos ver. 1, 2, 3, 4. Nossa, ninguém vai acreditar não, carteira. Ainda bem que você tá aqui me ajudando. Quantos põe aí? Vamos ver aqui. Vixe, rapaz. Deixa, ó. Vamos fazer a soltura dos bichinhos. Vamos fazer a soltura aqui, ó. Aí. Tudo aí, ó. Deixa, ó. Vamos fazer a soltura dos bichinhos. Vamos fazer a soltura aqui, ó. Aí. Tudo aí, ó. Tudo vivo, ó. Vamos fazer a soltura dos porcos. Tucunaré também. Aí, tucuna. Fazer a soltura de tudo agora pro canal JR Suas Pescarias. Vai embora, Tucuna. Vou embora. Vou botar esse porco aqui, ó. Vai. Vai, porco. Vai, porco. Vou embora pra vida. Mais outro porco aqui. Pera aí, carteira. Deixa eu soltar esses peixes. Soltar tudo aqui, ó. Outro porco. Vai, porco. Vai, vai. Oi. Mais um aqui, ó. Vixe, rapaz. É muito porco. Pegou, rapaz. Aí, porco. Vai. Vai, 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 foi embora. Mais um aqui, carteira. Ai, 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 meu dedo. Vai, porco, vai. Vai, porco, ó, mais um, vai, porco.
Foi embora, foi embora. Rapaz, pegou muito peixe. Muito, muito, muito. Começou a chuva aqui no Paranazão, ó. 6 horas da manhã com chuva. Deixou o tempo lá pro outro lado, ó. Não dá pra ver nem o estado de São Paulo daqui. Tanta chuva que tem. O estado de São Paulo tá aí do outro lado aí, ó.